No processo de construção de um sistema, é necessário ter conhecimentos de lógica de programação. Esse conhecimento aplicado a uma linguagem de programação é que vai produzir um sistema. Portanto, para construir um sistema em qualquer linguagem, é essencial dominar as técnicas de lógica de programação. Sempre temos uma linguagem que começamos, e no nosso caso vamos utilizar o JavaScript. Mas por que JavaScript? O JavaScript é uma linguagem utilizada para desenvolvimento web e praticamente tudo hoje em dia é na internet. E também é a linguagem de programação mais utilizada no mundo, segundo várias pesquisas, entre elas a do Stack Overflow, que é a comunidade que reúne a maior quantidade de pessoas desenvolvedoras no mundo. O mais legal é que, se você entender corretamente como criar programas em JavaScript, será muito mais fácil estudar outra linguagem, pois as estruturas e os conceitos básicos são os mesmos, tudo passando por lógica de programação e algoritmos. Mas o que é um algoritmo? Um algoritmo nada mais é do que um conjunto de regras para a resolução de um problema. E essas regras possuem três etapas: entrada, processamento e saída. Organizar essa sequência de passos de forma lógica é a nossa missão enquanto pessoas programadoras de software. O exemplo clássico de algoritmo é a receita de bolo. Para fazer um bolo, você precisa de vários ingredientes que são as entradas: ovos, leite, farinha, açúcar, fermento, coco e assim por diante, dependendo do sabor do seu bolo. Depois é preciso juntar esses ingredientes, cada um com sua quantidade específica, para preparar a massa. Depois levar ao forno e esperar assar. Essa parte chamamos de processamento. E por último, se fizermos tudo certinho, teremos esse delicioso bolo como saída. O importante aqui é que o computador fará exatamente o que mandarmos ele fazer. Se mandarmos errado, ele fará certo o errado. Você entendeu. Vamos para um exemplo disso. Se alguém pedir para você dar um gole em uma garrafa de refrigerante de cola, você fará algo parecido com isso de forma automática. Não foi preciso te orientar detalhe por detalhe. Mas o computador não tem essa manha. Ele precisa que você oriente cada detalhe para que ele execute o que você quer. Essa sequência de comandos é o que chamamos de algoritmo. Vamos lá. Computador, pegue a garrafa. Computador, coloque o seu braço em 90 graus e vá em direção à garrafa. Coloque seu braço 90 graus, vá em direção à garrafa e segure a garrafa. Após segurar a garrafa, erga a garrafa. Traga a garrafa na direção da sua boca. Incline a garrafa 45 graus. Beba o refrigerante de cola, que ninguém sabe qual é. Ih, esquecemos de abrir a tampa. Computador, abra a tampa, utilizando a sua outra mão. Agora, incline a garrafa 45 graus em direção à sua boca. Ih, esquecemos de pedir para abrir a boca. Computador, incline a garrafa 45 graus em direção à sua boca e abra a boca. Ao escorrer o refrigerante de cola, beba o refrigerante de cola. Pare de beber. Feche a tampa. Coloque a garrafa sob a mesa. E por fim, dê um joinha e um sorriso maroto. A lógica de programação junto com algoritmos não está ligada a uma linguagem de programação em específico. Ela é usada em todas. Por isso é importantíssimo aprendermos esses conceitos e aí sim aplicá-los em uma linguagem de programação. Também é importante dizer que lógica de programação é um aprendizado contínuo e infinito. Com o tempo, vamos melhorando nossa forma de resolver problemas, mas sempre terão formas diferentes e melhores de resolver. Quanto mais problemas você resolver, mais preparo você terá para resolver os próximos. Espero que vocês tenham entendido um pouquinho mais sobre lógica de programação e algoritmos, essa área tão importante dentro da programação. E já vou pedir aqui para vocês se inscreverem no canal, curtir, para poder receber os próximos vídeos. Hoje foi só uma introdução para vocês entenderem um pouquinho mais o conceito de lógica de programação e algoritmos. Agora a gente vai entrar de fato na prática dentro do JavaScript. Então se inscreve para receber os próximos vídeos para não perder e compartilha esse vídeo para as pessoas que você gosta e para as que você também não gosta, porque o conhecimento
ele tem que ir para todas as pessoas. Beleza? Valeu e até a próxima!